Caríssimos arquidiocesanos, estamos a viver um tempo único e assim o esperamos que não se repetirá tão cedo. Dado serem dias singulares, é bom que continuemos a tirar algum tempo para pensarmos na nossa vida e na nossa identidade cristã. Seguindo com responsabilidade as orientações de isolamento social, vivemos um tempo de maior silêncio e solidão. Estas duas palavras constroem um programa. Apesar de termos diante de nós mais tempos de solidão, esta deve ser uma solidão habitada. Não nos podemos fechar nos nossos problemas e inquietações. O vírus faz-nos sentir que na humanidade todos dependemos uns dos outros. Somos efetivamente uma coisa só. A nossa vida tem de ser habitada pelos outros. E numa opção de fé cristã, devemos cuidar dos pobres, marginalizados, desempregados e solitários. Para todos deve haver lugar. Todos devem conviver conosco. O silêncio destes dias terá de ser eloquente, com mensagens a serem ouvidas por todos. Deus quer falar conosco e os outros interpelam-nos a todo momento. Urge ser capaz de ouvir para depois oferecermos o melhor de nós. Ninguém é tão pobre que não tenha nada para dar. Ouçamos os gritos e os lamentos da humanidade e falemos do amor e do serviço. A solidão e o silêncio deste tempo devem conduzir-nos a uma solidariedade responsável. As teorias estão a perder a sua vitalidade. Precisamos de gestos e sinais, coisas pequenas e grandes. O mundo de amanhã será inevitavelmente mais solidário e interdependente. Somos uma família. Chegou o tempo de o mostrarmos a todo o mundo. Desejo que esta Páscoa, com tantos constrangimentos, seja rica de maior solidariedade, a concretizar agora com os familiares mais próximos e vizinhos e mais tarde com a humanidade, conhecida ou desconhecida. Ela espera silenciosamente pelo nosso amor, feito doação e entrega. Que seja uma Páscoa de Páscoas, de sinais e gestos, concretos e conscientes, para se alcançar a tão desejada serenidade e tranquilidade. Que a solidão seja habitada pelo mundo inteiro e que o silêncio grite aleluias de confiança no presente e no futuro. E então, irmãs e irmãs e irmãos, caminhemos numa solidariedade responsável perante os inúmeros problemas com que nos debruçamos. Jesus ressuscitou, aleluia, boa Páscoa a todos.